Olha, paiinho, quem veio conhecer tu, olha, teu tio. Olha, veio cantar no meu aniversário dela, já veio cantar, olha, fazer um show Também já. Olha. Era pra eu ter trazido o namorado dela. Ei, meu irmão, quer tirar onda, é? Quer tirar onda pra aí, amor? Meu irmão. Ei, você não riu não, fique na sua, viu? Olha. Tem muita missão, né? E aí, de Jorge? Meu Olha, irmão. irmão. Olha, amor. Quer me tirar, né, meu irmão? Esse bicho já chega lá pra ver só, amor. É, né? Não vou aceitar. Namorada de ninguém, Ei. Não. Namorada de ninguém, não. Sou do meu pai. Viu? Olha. Olha, olha daquela deu agora pra tu. Vai. Vai. Só um pouquinho.